Eu tô filmando, cara. Eu vou ir filmando caminhando. Vai caminhar a jaqueta? Vou. Ah, mal na cama. Mas não é fácil, ó. Vamos lá ver o La Concagua, aquele morrinho ali, ó. Morrinho, a gente vai subir ali, botar a bandeira do Chester ali. Eu tô quase, é me cagando, não é Concagua. Apertou aqui o troço. Tirou o peito. Não vai morrer aqui, cara. Ainda mais depois de comer aquele monte de ovo, mano. Puta merda. Oi, Rosé. Rosé, meu amor. Rosé, meu amor, olha o que eu dou pra você. O Aconcagua nevado. O Aconcagua nevado. Tu que nunca viu neve, tá lá, neve. Vou subir. Seguindo. Branquinha, branquinha. Tem os outros monstros, monte aqui, é. Tem uns nomes aqui que eu tô com preguiça de pegar o papel aqui de pra ler. Esqueci esse circuito aqui, esse caminhozinho leva 45 minutos. Eu tô pensando em abreviar esses 45 minutos. O outro falando espanhol, ele acha que ele tá falando com. Agora eu vou traduzir pro português. Traduz pro português, eu tô fudido. Aqui nós estamos com muita aula, estamos com ar rarefeito. E se a gente tentar caminhar rápido, o cansaço bate. Se a gente tentar abrir a boca para respirar uma bufada maior de ar, não consegue. Ele é muito, muito raro, rarefeito aqui em cima. Perdoe-me, o cinegrafista, que não é muito bom. Porque a minha praia já é pilotar a moto. Vou tomar a dianteira. Tomar a dianteira. Cornicho, um cornicho. Cornicho. Ai, ai. A viagem está sendo muito, muito boa. Mas é indescritível as cenas vistas. O atleta está lá na frente, né? O atleta. Compensação, o tio aqui, que não faz exercício, que é um puta de um sedentário, está se arrastando aqui. Ah, mas vai. Devia estar melhor. Devia estar melhor já. Porque eu subi a. Lá no Passo Jama, ali está 4.700, aqui está 13 e pouquinho. Pois é, não, se dá melhor. Eu tô bem, cara. Ó, cara, é só olhar pra mim, pra ver que eu sou do sul. Pena ver nós voltar lá se as motos estão lá. Só que os incas faziam esse caminho. Se os incas faziam esse caminho, eu posso fazer esse caminho. Ô, Paulo. Espera um pouquinho, filma com a minha, meu colete. Faz favor. Tá filmando? Tô. É? Tá? Eu mostro aqui o tio aqui. Dá um close no colete. Ah, dá um close. Tá filmando, não aperta nem o botão sem querer aí, tá pronto. Ah, apertei. Ah, não, foi do meu. Tô filmando, vai, vai, gente. Não resisti. Brincadeira de altitude. Já que estão me ouvindo aqui, ó, vou falar em português, que é mais fácil para mim. O AJ é brincadeira, tudo ele registra, até quando vai no banheiro. E eu apertei a minha câmera, fez o ti-ti-ti quando ligou, e ele achou que era dele. Quase, quase, quase deu raiva aqui, tomou antirrábica aqui. Matinho, matinho, matinho. Sim, voltamos. Vai falar isso em público aqui? Aqui, ó. Eu tenho três aqui, mas não vai emprestar pra ele. Fica grande, vai cair, tem que fazer bainha. Alguma
cara, tranquilo. Ah, até ali, cara. Olha lá, olha lá. Só aparecer. Vai aparecer tu e o Aconcagua aí. Olha que lindo. Vai indo, vai indo, vai indo. Tu tá muito próximo aqui, ó. Tá tapando o Aconcagua. Apagou, cara. Desce. Quantos pesos? Quantos pesos tá pagando? Estão pagando aqui? Não, é 20 pesos. Vai que tá filmando aí. Caminhando aí na Cordilheira dos Andes. Um pouquinho de falta de ar só. A foto aqui já deu, cara. Aqui é a Laguna Espejo. A água é translúcida. Laguna Espejo. Uma poça d'água transparente. Aí na filtragem natural. Dá pra beber? E ela fica translúcida. Ah, água do gelo. Água do gelo. É, do Elo. Posso ir nisso aqui, uma olhada. Aqui, quando ela enche, ó, acho que ela vai. Tá meio vazia. Vou desligar, tá?